Boa noite, pessoal. Eu sou Heloísa Griggs, a vice-diretora para América Latina e Caribe na Open Society Foundations. Gostaria de dar boas-vindas às nossas convidadas e ao público. Hoje é a primeira edição do Papo Aberto esse ano, um programa da Open Society Foundations, onde conversamos sobre os assuntos mais relevantes para a democracia no Brasil e na América Latina. Nosso bate-papo hoje conta com a presença de umas convidadas muito especiais. Eu vou deixar vocês com a Patrícia Campos Melo, uma premiada jornalista, atualmente repórter especial e colunista na Folha de São Paulo, que será nossa mediadora e vai apresentar nossas convidadas. A Patrícia é especializada na cobertura política nacional e internacional, já venceu várias premiações de jornalismo nacionais e internacionais e é autora do livro A Máquina do Ódio, Notas de uma Repórter sobre Fake News e Violência Digital. Obrigada a todas e todos que estão aqui, bom papo. Patrícia, é com você. Obrigada, Heloísa. Boa noite a todos. Queria agradecer à Open Society pelo convite para dividir aqui o espaço para a gente falar de um tema tão importante e tão urgente, ainda mais nesse ano de eleição. E a gente tem o privilégio de ter duas mulheres, guerreiras incríveis aqui para conversar com a gente. Vou começar primeiro dando boas-vindas para a Aniele Franco. A Aniele Franco é formada em jornalismo em inglês pela Universidade Central da Carolina do Norte e é bacharel licenciada em inglês e literaturas pela Universidade do Estado do Rio de Janeiro, além de ser mestre em jornalismo em inglês pela Universidade da Flórida, A&M, em relações étnico-raciais pelo CEFET. Ela é diretora do Instituto Marielle Franco, autora do livro Cartas para Marielle, Irmã de Marielle. E ainda arruma tempo para ser doutoranda em linguística aplicada pela UFRJ e colunista do UOL. Bem-vinda, Aniele, que faz a o milagre da multiplicação do tempo. Obrigada, Paty. É verdade. Nós mulheres, né? Sempre multiplicando o tempo. A nossa segunda convidada também faz milagre da multiplicação do tempo, é a Manuela Dávila. Manuela Dávila é jornalista, mestra e doutoranda em políticas públicas pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul. Ela foi vereadora em Porto Alegre, deputada federal e estadual pelo Rio Grande do Sul e candidata à vice-presidência do Brasil em 2018 e à prefeitura de Porto Alegre em 2020. Ela é uma das escritoras do Sempre Foi Sobre Nós, que traz relatos de violência política de gênero e será lançada nas próximas semanas pela editora Rosa dos Tempos. E ela também é autora de outros livros, como Revolução Laura, Por que Lutamos e Se Fosse Você. E é fundadora do Instituto E Se Fosse Você, criado para combater as fake news e redes do ódio. Bem-vinda, deputada. Tudo bem, Patrícia? É uma alegria conversar contigo e com a Aniele nessa noite. Que bom estar com vocês. E hoje a gente teria ainda uma terceira convidada que, infelizmente, ela teve uma emergência e não vai poder participar, que é a senadora Cátia Abreu. Infelizmente, vamos ter que fazer essa conversa sem ela. Bom, eu queria começar conversando com vocês. Vocês duas, infelizmente, têm uma experiência muito pessoal com violência contra mulheres na política. E se você, na medida de vocês se sentirem à vontade, eu queria que vocês compartilhassem um pouco alguma experiência que mostra como o preconceito ainda está presente na política. A gente podia começar, vamos começar com a deputada. Então, Patrícia, na verdade, né, o debate sobre violência política de gênero com esse nome é um debate relativamente novo, né, porque nós demos um nome à violência que mulheres sofrem na política desde que passaram a ocupar formalmente o espaço público. Mas eu tive mandatos durante muitos anos, né, desde 2004, como uma parlamentar eleita muito jovem, e eu poderia te fazer relatos de todos os anos ou de todos os momentos da minha existência, né? Da cobertura da imprensa, por exemplo, né, que me deu o título de musa lá atrás, né? Um título que não foi popular, né? Foi um título dado inclusive por uma jornalista mulher, e que me desqualificava porque era dificílimo para mim dizer que eu não queria ser valorada fisicamente. Até outras mulheres me diziam assim: "Ai, que coisa chata, todo mundo gosta de ouvir que é bonito, por que tu não gosta disso?" Eu disse, não é sobre isso, né? É sobre o que significa isso, o esforço que isso tem de me desqualificar intelectualmente, uma desqualificação que de resto eu vivo até hoje, apesar de tentar multiplicar o meu tempo para estudar bastante.
Mas eu acho que nos últimos anos, e eu quero falar mais sobre isso, assim, rapidamente, a gente ganhou um tempo da ausência da querida Cátia Abreu, né? Então vamos dar o direito de falar um pouquinho mais. Mas eu acho que nos últimos anos, essa violência que é antiquíssima na política, ela passou a ser a principal tecnologia política da extrema-direita no Brasil. Tu estudas fake news, e tu sabe que as fake news andam sempre acompanhadas de. O que sustenta e legitima elas são justamente preconceitos. A misoginia é o central delas. Então, nos últimos 4 anos, o meu relato é: a minha vida é permanentemente, há um esforço permanente para destruir a minha vida e da minha família a partir de mentiras que são contadas sobre nós. E talvez o ápice do resultado disso, né? Porque falar sobre a mentira não me interessa, mas sobre qual resultado ela gera na sociedade, é o fato da minha filha ter sido agredida fisicamente aos 45 dias de idade e depois, aos 6 anos de idade, ter sido ameaçada de estupro também por um outro conjunto de notícias mentirosas que circulavam com a imagem dela. Então, tem um resultado real, né, que muitas vezes as pessoas ignoram, que é o mesmo resultado que atinge, por exemplo, Dona Marinette, mãe de Aniele, né, que é vítima dessa violência quando sai na rua, mesmo que em memória de uma filha que foi executada. Então, né? Essa é a sordidez dessa tecnologia política. Obrigada, deputada, e sinto muito. Na verdade, eu tenho que agradecer a vocês que não desistem, né? Apesar de tudo. Aniele, se puder contar um pouquinho para a gente da tua experiência e da tua família? Claro, primeiro, prazer novamente, honra dividir aqui com você e com o Manu. Acho que a gente já fez algumas coisas juntas, né, Manu? E agora, vocês viram, né? Aquela que falou bastante. Falou até que vai aproveitar o tempo para falar, depois vai falar de mim. Mas é uma honra, enfim, brincadeiras à parte. Boa noite a todas, todos e todes. Eu acho que esse é um tema que a gente podia fazer, sei lá, uma live por semana. E eu acho que a cada semana talvez a gente fosse renovar tudo que tem acontecido, que, né, tem marcado aí esses tempos de ódio, que não começaram de agora, como o Manu muito bem fala, mas que tem ficado cada vez mais forte, né? Eu acho que, para dar um exemplo assim, Paty, a gente pode começar e aí vamos trocar durante a live. Eu falaria exatamente o dia que mataram a Mari. Eu acho que eu começaria lá, assim, porque quando a gente recebe a notícia, né, que ela estava naquele carro da maneira que estava, que eu chego 9h32, se eu não me engano, foi o momento do assassinato dela. Eu cheguei um pouquinho depois das 10, assim, tipo, pouca coisa, muito rápido. E 11 e pouca da noite em casa já tinha fake news da Marielle dentro dos grupos do bairro. Então foi muito gritante aquilo para mim, não só fake news, né, sobre ela e sobre tudo que tinha acontecido, mas também fake news de quem era ela, né? E aquilo muito pesado com fotos da Marielle com cabeça aberta e com aquela coisa toda muito difícil até de lembrar e de falar, mas que com frases de piada ali. Então, para mim, isso vai além, isso transcende muito, né? Acho que eu já falei isso aqui muitas vezes hoje, mas para mim, o exemplo que mais me marca é quando a gente começa mesmo pautar, debater e falar sobre violência política na minha vida, né, na família, começa ali naquele dia, 14 de março, para além das fake news, com a violência que ela sofre após o assassinato, com a própria reputação, de estar ali sendo exposta, né, da maneira que estava, com a cabeça ensanguentada e aberta, infelizmente. Sinto muito, Daniele. A gente vê muito, né, essa característica de tentativa de assassinato de reputação, né? No caso da Marielle, depois de um assassinato brutal, ainda um assassinato de reputação. Eu queria só falar, antes de começar a fazer perguntas para vocês, falar para o pessoal que está assistindo a gente que vocês podem mandar perguntas, podem enviar pelo espaço de comentários dos canais da Open Society no YouTube e no Facebook, tá? Por onde está sendo transmitida a live. Então, se vocês tiverem perguntas, vocês podem mandar por esses canais de comentários. Aniele, o Instituto Marielle Franco, vocês têm feito várias pesquisas, né, sobre violência política de gênero e de raça. Eu queria que você falasse um pouco para a gente, assim, como a deputada Manuela falou um pouco, assim, essa violência política não é nova, mas ela tem
tem sido potencializada por redes sociais e tem, assim, está num volume maior, né, numa agressividade maior. Quais são os tipos mais comuns de violência cometidos contra mulheres políticas negras e LGBT? E qual é o efeito, na sua opinião, dessa violência na representatividade das mulheres negras cisgêneras, transexuais e travestis na polícia? Na política, que já é baixa. Na polícia também. Não, imagina. Sim. Vou falar um pouco. A gente, em 2020, né, a gente fez a primeira pesquisa, a primeira versão da pesquisa. E aí, só para ressaltar alguns pontos importantes dessa pesquisa, né? Feita, basicamente, uma campanha ali no âmbito virtual. Então, a maior parte das violências que a gente encontrou, desses relatos, porque como é que foi feita? A gente pegou todas as mulheres que se comprometeram com a Agenda Marielle Franco, e aí a gente tinha ali algumas 155, se não me falha a memória agora, comprometidas com a agenda, e nós conversamos com essas mulheres. E a gente identificou por área, né? Tipo, área, religião, é isso, cis, trans. No final, Paty, Manu, assim, o que mais me surpreendeu de todos os dados da pesquisa era o medo daquela denúncia e a falta de apoio, algumas vezes, dos próprios partidos. Outras vezes elas não se sentirem seguras mesmo para chegarem até algum lugar e fazer, ah, eu vou para onde? Eu vou denunciar a quem? Agora, um parêntese, né? A gente pode lembrar que essa pesquisa ela foi feita por conta da pandemia, então a gente estava falando ali de um ambiente muito mais virtual. Então, tiveram poucas respostas da pesquisa com candidatas que falavam assim, ah, não, realmente eu fui xingada, agredida. Tiveram algumas, como o caso da vereadora de Macaé, como a outra menina no Sul. Algumas pessoas relataram isso, mas um pouco menos do que a virtual. Então, o xingamento, a ameaça, as ameaças assim, com cunho racista foram enormes, era mais de 80%. 8 a cada 10 mulheres estavam falando que tinham sido xingadas em alguma live, ou tiveram lives invadidas. Tudo isso foi visto com muita preocupação. E aí, em 2020, quando a gente coloca essa pesquisa na rua, a gente, inclusive, entrega para ministros, né? A gente vai à ONU, a gente vai à OEA para falar e pautar sobre isso. 2021, a gente faz uma nova pesquisa. E aí, nessa pesquisa, a gente foca, dessa vez, somente, né? Não sei se eu podia falar já de 2021. Pode, claro. Porque é bom que vocês estão fazendo, né? E aí, a gente pega essa, que eram pessoas que eram mulheres, né? Candidatas apenas. 2021, a gente fala com as deputadas eleitas e vereadoras eleitas de como que estava sendo isso. E aí eu vou destacar que, assim, óbvio que era uma pesquisa focada na violência política contra mulheres negras, mas a gente cita a Manu, a gente cita tantas outras, o caso da Isa Pena que aconteceu e tudo, mas o relato que mais me impactou, assim, muito na pesquisa de 2021 foi da Benedita da Silva, né, da deputada que ela chora, ela se emociona, a gente está trabalhando esse material para divulgar, inclusive, depois, mas, assim, os relatos de luta e de dor, que são mais de 20 anos de carreira, onde a gente está cada vez mais passando e sentindo que é um assunto, como a Manu falou, né? Não é nada novo, mas é um assunto que tem ficado com esse nome agora mais recente. E aí o Instituto cria essas duas pesquisas em 2020 e 2021, leva para algumas instâncias importantes e tem pautado e incidido diretamente. Então, por exemplo, o caso da vereadora Beni, que aconteceu aqui no Rio de Janeiro, né? Então, a Beni, ela sai do Estado, ela volta. Então, a gente consegue fazer essa ponte, né, com alguns órgãos, algumas organizações parceiras, Justiça Global, Terra de Direitos, para que a gente possa tirar a Beni em segurança. Talíria, que vive sendo ameaçada, não pode nem estar no Rio, e aí, então a gente também articula isso. Então, eu acho, Paty, que para resumir a sua pergunta, o Instituto, ele nasce, infelizmente, de uma violência política. A gente tem muitas missões, muitas visões em relação a tudo que a gente tem que ser feito. A gente está aqui, né? Não é à toa que a gente está na live da UPA, que é um super parceiro do Instituto. Queria mandar um beijo para o Pedro, que desde o início também é um amigo querido, que sempre segurou a mão da família, independente, né, de estar na UPA ou não. Mas quando a gente começa a pensar na criação do Instituto, era impossível não falar de violência política. A ideia da agenda, por exemplo, e a ideia de pautar como que essa violência transcende e atravessa a família foi de muito pensamento meu, de muita leitura, até dentro do próprio mestrado mesmo. Eu nunca tinha imaginado que eu ia surgir com uma coisa tão assim forte. E hoje é um dos cargos-chefes
do Instituto. Assim, a gente está em todos os lugares debatendo e falando sobre violência política. Agora, na posse, né, do Boric no Chile, tiveram duas ministras que chamaram a gente para conversar e falaram: Nelly, eu queria ler a pesquisa, eu soube da pesquisa. A gente tem passado por isso. Fake news e violência política, então, tem virado um tema. E o Instituto tem virado referência, não só por conta do assassinato da Mari, mas também pelo próprio tema em si, por atravessar a gente. Né? Acho que é um resumo, desculpa, falei muito, perdão, mas só para fazer um apanhado geral das duas pesquisas. Queria até pegar um gancho antes de fazer uma pergunta para a deputada Manuela. Essas mulheres, as mulheres políticas, elas estão sofrendo a misoginia, a violência política ligada à misoginia e ao racismo. Como fazer que isso não desincentive essas mulheres de continuarem na vida política, assim, da sua experiência lidando com essas mulheres? Aí você quer que eu fale mais 10 minutos, né, Patrícia? Essa pergunta mexe com o meu coração aqui total. Mas elas sofrem diversos tipos de violência. Assim, tipo, nas duas pesquisas, por exemplo, nós identificamos 7 tipos de violência, né? Nas duas. E aí tinha isso, a virtual, assédio moral e inúmeras delas. Quando a gente hoje para para pensar na proteção dessas mulheres que querem colocar seus corpos ali corajosamente, né, e entrar num lugar que o sistema diz que não é para a gente, mas a gente fala que é para a gente vai continuar entrando, mesmo que sem pedir permissão. Eu sinto, em cada conversa, em cada fala, que muitas dessas mulheres se encorajam a partir daquilo ali, falam, agora que eu não me calo mesmo, mas outras também se retraem, assim, né? E eu falo isso por experiência própria, porque é muito difícil você querer fazer algo por aquele lugar que você acredita, pelo próprio país, cidade, estado, enfim, mas não ter segurança para aquilo ali. A gente vê as violências nas campanhas, né? A gente vê a violência durante o mandato, quando elas são eleitas, e a gente vê a violência também quando elas não são eleitas, mas continuam ali fazendo o seu trabalho. A gente não precisa ir muito além, né? A gente está aqui com a Manu, que tem vários exemplos disso. Assim, mesmo não estando em um mandato propriamente dito, está ali no ativismo e tal, e vive passando por coisas que a gente dá esse exemplo. Eu não sei o que a gente pode fazer de concreto, a gente tem ideias, né? Por exemplo, estabelecer políticas públicas. A gente hoje tem um GT que faz essa denúncia, né? Um caminho que chega até a ONU, que chega até a OEA, que chega até diversos parceiros que podem nos ajudar também a denunciar. Mas ainda falta muita coisa para que a gente olhe e fale assim, não, realmente agora a gente tem as mulheres querendo se candidatar e estão seguras. Né? Tem muita gente, muitas amigas próximas que desistem realmente por não se sentirem seguras de adentrar em esse lugar, mas para além disso, né, não saberem por onde chegar a ter esse tipo de segurança. Então, é um assunto que a gente talvez estenda aí por muitos e muitos anos. Eu estou assustada de pensar como vai ser, porque a gente já tem visto coisas muito gritantes em 2022, vai ser, né, serão tempos difíceis, mais do que já estamos vivendo. Mas eu acredito na produção, sim, e contar com as deputadas que estão lá, né, com os nossos parceiros, para que a gente possa, assim, enfim, talvez criar políticas públicas de verdade, né, que sejam aceitas e sejam, né, aprovadas para que essas mulheres continuem vivas, né, que a gente não tenha mais nenhum caso como a Mari. Obrigada. Obrigada, Nelly. E obrigada pela tua garra, né, de continuar. Deputada, falando em garra de continuar, como você estava dizendo, assim, desde o começo da tua carreira, você sempre foi vítima desse tipo de misoginia, só que essa violência política foi se agravando, foi crescendo, e nos últimos anos você foi vítima de uma campanha de desinformação absolutamente brutal envolvendo sua família, integrantes da sua família. Para as pessoas entenderem, assim, quais são os efeitos psicológicos disso na vida de uma pessoa, na vida de uma mulher? E como é que você pensa em desistir? Como é que você se sente, assim? Desculpa fazer uma pergunta tão íntima, você não sentiu à vontade? Não, obrigada, Patrícia. Eu vou te responder, fica tranquila, mas eu quero responder pegando o gancho da tua última pergunta para a Nielle, tá? Porque tem a ver. Primeiro, assim, existe para a gente não ficar. Essa tecnologia política da violência política de gênero, ela é um instrumento de regulação, né, de um determinado mercado. Por quê? Porque ela não atinge igualmente a todas as mulheres. A presidenta Dilma, nesse livro que eu organizei, que a Niara, inclusive, prefaciou, ela diz isso. A violência política de gênero
não atinge igualmente a todas as mulheres, atinge aquelas mulheres que ousam dizer que o sistema precisa ser transformado. Então, essa tua pergunta, né? Como faz para ficar? Ela tem tudo a ver com a violência política de gênero, porque é um instrumento feito para que a gente vá embora. Feito, ele tem essa característica personalíssima, ou seja, é um ataque à forma física da Dilma, é um ataque à vida sexual da Manuela. Ela dá esse caráter pessoalíssimo, mas na verdade ela é universal. Porque ela diz o seguinte, imagina, e eu escuto isso todos os dias, eu escrevi o livro por causa disso, porque eu escuto todo o tempo, tu és forte, eu não aguentaria, ou seja, esse não é o meu lugar, tem que ter alguma característica especial, tem que ser um unicórnio, né, digamos, para estar naquele lugar. Então, ela existe para isso, existe para afastar as mulheres da política, não a mim individualmente, não a Dilma individualmente, não a Marielle individualmente, mas todas nós somos um aviso prévio, todas nós somos um aviso do que vai acontecer se tu ousar entrar nesse ambiente que não é para ti. Então é bom que a gente entenda isso, porque eu só fui entender isso muito, muito depois de viver, né? Que não, por isso que o livro chama Sempre Foi Sobre Nós, Patrícia, porque eu comecei a escrever ele sozinha e ele sempre parecia um diário íntimo meu. Pensava, meu Deus, mas por que eu estou me defendendo sobre quem eu me relacionei? Meu Deus, por que eu estou dizendo que eu não cortei o cabelo? Ou que, agora eu estou na fase que eles me dizem assim, quer parecer uma senhora? Eu sou uma senhora, eu tenho 40 anos. Hello, galera, eu estou conservada aqui, mas eu sou uma senhora. Eu não tenho esse bebezinho que a Nielle tem, mas eu tenho essa, né? Então, assim, parece ser sobre uma de nós, mas é sobre todas nós, né? A Marielle é sobre a irmã queridíssima da Nielle, é sobre a filha da dona Marinette, mas ela é um aviso para todas nós. Na noite da execução da Marielle, eu pensava assim, meu Deus do céu, ela é vereadora, eu sou candidata a presidente, o que, que eles vão fazer com a minha filha, o que, que eles vão fazer comigo? Era um estado de alerta sobre mim, né? Era sobre ela, e a Anne sabe que eu tenho uma relação muito profunda, porque, óbvio, né, pelas razões óbvias, mas também porque foi a primeira vez que eu era mãe quando aconteceu isso, e eu encontrei a dona Marinette logo em seguida, e foi algo assim, pensei, por isso é minha filha, né? Então foi algo, né? Foi um... Ó, mas também foi o caráter regulador para todas nós. Sintam medo. Esse é o fim de um corpo corajoso como o teu. Não tenha coragem. Então, eu acho importante a gente falar isso para que as pessoas saibam. E acho importante também, Patrícia, falar que a gente não pode exigir que essas mulheres fiquem. Por quê? Porque justamente as reações são diversas. Né? O psicológico de nós, eu lido com isso há muitos anos, e lido com muitas amigas queridas minhas que lidam com isso. Né? Nós, a Vilma Piedade tem um termo, né, sobre a sororidade entre mulheres negras, que é a dororidade. Nós, as mulheres que somos vítimas dessa violência, nós temos uma dor comum, né? Uma dor que é capaz de fazer com que nós tenhamos um tipo de relação muito especial. Né? Então, eu lido com outras mulheres que sofrem, às vezes, diferentes violências do que eu, e sei que não existe como exigir nada de quem é vítima de violência. Então, primeiro, acho que a gente tem que mudar o nosso discurso. Nós temos que acolher as mulheres que fazem política em todas as suas decisões, inclusive na decisão de passar o bastão, se isso for necessário para a saúde mental, porque as pessoas precisam colocar na cabeça delas que elas não sabem o que é estar na nossa pele. Eu não estou na pele da Anielle. A Anielle não está na minha pele. Vocês não estão na pele da presidenta Dilma ou da vereadora Bruna aqui de Porto Alegre. Né? Cada uma de nós tem uma história, cada uma de nós tem os seus próprios gatilhos, a sua trajetória, aquilo que lhe fortalece ou que não lhe fortalece. Né? Eu lembro no dia da ameaça de estupro à Laura, que eu fiquei muito impactada, chorei muitos dias, e o Duca me perguntava assim, meu marido, por que que isso te afetou tanto? Eu não sei por que que foi aquilo que me quebrou. Já tinha tido muitas coisas, coisas horríveis, mas foi aquilo que me quebrou. Não foi nada diferente. Então, não existe como explicar. Cada um de nós é único. E eu acho que é preciso... Eu acompanho muito a política internacional, né? E talvez a Yolanda Dias, que é a vice-presidenta da Espanha, seja candidata a presidente. E a prefeita Ada, que é prefeita de Barcelona, minha querida amiga Ada, eu vejo às vezes nas redes ela fazer assim... Esses dias até escrevi para ela. A gente não precisa pressionar a Yolanda, a gente precisa acolher a Yolanda. Uma mulher forte não precisa ser pressionada, ela precisa ser acolhida. Né?
nós estamos cansadas de sermos fortes e nós temos esse direito, né? Por que que eu digo isso? Porque nós precisamos saber, isso eu falo para dar a dimensão exata e para responder a tua pergunta, Patrícia, porque poucas pessoas aguentariam a nossa vida. Poucos homens, às vezes eu brinco com os meus colegas e falo, vem ser estagiário nas minhas redes por 6 horas, não é 6 meses, faço contrato de 6 horas, né, para ver se tu aguenta, né? Vem ser estagiário 6 horas, o contrato, sabe aquele contrato que eu fiz a lei de estágio, então era 6 meses, não é mais 6 meses, aqui é 6 horas. Por quê? Porque é um grau de violência muito grande, que afeta a todos. Primeiro, nós já lidamos com problemas que os homens, infelizmente, não lidam. Então, por exemplo, agora nós temos uma leva de mulheres mais jovens ocupando a política. Mulheres como a Anne, que são mães, como eu, né? Mães de crianças pequenas. E que decidiram tornar visíveis as suas maternidades denunciando, não para tornar visível os seus filhos, mas para denunciar que toda política que não evidencia os cuidados, negligencia cuidados. Ou seja, o fato nunca fui eu com a Laura, ou a Anielica, o fato é a ausência das Lauras, das crianças pequenas nos colos de políticos que também têm filhos pequenos. E o que passa a acontecer com isso, Patrícia? Nós, os nossos filhos, passamos a ser alvo. Então, por exemplo, nas últimas 4 semanas, eu com a Laura, a Sâmia com o Hugo, que é um bebê bem menor que a Laura, e Talíria com a Ana, nós fomos vítimas de uma campanha nas redes que não nos envolvia apenas a nós, na nossa escolha de fazer política. Mesmo com mentira, mesmo, não era só nós, era a nossa imagem com os nossos filhos. Um magistrado chegou a dizer, eu reverti a decisão em segundo grau, mas em primeiro grau ele chegou a dizer que tudo bem me ofender, né? Que me ofender não era correto, mas usar minha foto grávida para isso, que diferença fazia? Minha foto grávida de 9 meses, né? Eu digo isso para que a gente entenda. Então, é muito difícil, né? Realmente, e aí para te responder pessoalmente, assim, é algo altamente complexo, né? É muito difícil, a gente sente muita vergonha, sabe? Porque a gente é muito ofendido, então a gente passa o tempo inteiro se explicando. Eu, na eleição de 2020, eles construíram uma candidatura laranja para me agredir nos debates, que era de uma pessoa que eu namorei na adolescência. E aí essa pessoa passou a ter legitimidade de ter sido meu namorado. Então, todas as mentiras que ele dizia tinha legitimidade que um homem que se relacionou com uma mulher tem, que é plena, né? É uma legitimidade absoluta. Uma vez que tu te relacionou com um homem, ele pode falar qualquer coisa de ti no nosso país. E os outros candidatos riam, enquanto ele falava horrores. E eles riam, porque, claro, tu participa de debate, tu sabe, né? Só fica aparecendo quem tá debatendo, né? E eles riam, e eu chorava quando eu cheguei em casa, eu chorava, e meu marido falava, por que tu tá chorando? Não é por causa minha. Eu tô nem aí, eu tô chorando porque eu tô pensando se eles fazem isso comigo, que tenho 30% de intenção de voto, o que que eles fazem com as empregadas domésticas dele, né? Então, assim, é realmente algo... Existe também um outro aspecto, eu tô, como tu me perguntou algo, e a Aniele falou bastante, né, Aniele? E a gente tem intimidade só gera esse tipo de constrangimento, Aniele? Vou falar bastante também. Mas tu perguntou da questão mais pessoal, e existe uma cultura, mesmo entre gente esclarecida, para usar uma expressão antiga, né, de culpar a vítima pela violência que sofre. Então, assim, quem mandou um dia eu ter me relacionado com um idiota? Eu fui a única pessoa do mundo que teve o dedo podre um dia, fui eu. Todo mundo ali só namorou gente certa, maravilhosa, menos eu. Quem mandou, eu, por exemplo, outra violência que eu sofria muito é o meu cabelo, né? Eu sou compulsiva por mudança de cabelo, porque eu acho a coisa mais fácil de mudar, né? Como eu não sou a Anitta, que pode fazer, como é que ela fala todas as coisas que tem vontade, eu mudo o cabelo, né, gente? Que aí eu fico, eu mudo, né? Aí eles falavam, na pandemia, meu cabelo cresceu, era natural, né? Porque eu achava uma besteira eu queimar minha ficha de sair na rua para cortar cabelo. Eu ia no supermercado, né? Fazer coisas mais emergenciais. Aí eles diziam que eu tinha cabelo de crente. Agora eu cortei o cabelo como eu gosto, eu sou a Manuela drogada, né? Então, assim, e aí existe uma certa reação que é dizer assim, mas por que ela corta, então, o cabelo? Quem mandou mesmo ela fazer isso com o corpo dela? Que é um padrão comportamental da sociedade brasileira de culpar as vítimas pela violência quando essas vítimas são mulheres. Então, a violência política de gênero ela não está dissociada da nossa cultura machista e misógina. A gente culpa a vítima de estupro pelo estupro que sofreu. Por que que não vai culpar a Manuela por cortar o cabelo? Né?
Então, essa tecnologia, ela só existe, né, porque ela opera com o padrão comportamental do nosso país, assim como as fake news. Um dia, o meu querido amigo, que vai ser governador de São Paulo, Fernando Haddad, ele me perguntou assim, por que tu acha que tu é vítima de fake news e eu não sou tanto? Porque, deixa eu te explicar. Tu é um homem branco, bonito, de 50 anos, de São Paulo. Tudo que deu certo no nosso país tem essa cara, né? Quem é a mulher de 36 anos que não tem um pai político que ocupa o espaço que eu estou ocupando? Eu não sou o que deu certo no nosso país. Tudo que eles disserem sobre mim tem legitimidade. Por que que tinha legitimidade dizer que a Marielle era casada ou namorava com um traficante? Porque era uma explicação racional para os racistas para o fato da Marielle existir na política. Era assim, agora eu entendi aquela negona lá. Ah, por que que ela fez tanto voto, ó, com o traficante? Está explicado. Era uma explicação dentro de um imaginário absolutamente nefasto. Por que racista? Né? Então, são dispositivos que caminham junto, eles não inventam a misoginia, eles utilizam algo que existe, que está instalado, digamos assim. E como essas coisas são estruturais, se nós não estamos combatendo, como disse o Almeida, né? Se nós não estamos combatendo, a gente está reproduzindo. Não existe ponto de neutralidade quando a gente está falando de racismo e de machismo que estruturam a sociedade brasileira. Né? Ou a gente é cúmplice ou a gente combate. O silêncio é cúmplice. Né? É só, e todos aqueles que calam diante da violência que nós sofremos, né? Porque tem medo de entrar no assunto, porque afinal de contas, por que que eu vou defender agora a Manuela, né? Já tem a camiseta com Jesus, não sei o que, tem a tatuagem que não, nem existe aqui, as que existem, né? São bem bonitinhas, né? A tatuagem enorme do Lênin, ela tem a foto pelada de perna, tudo inventado, né? Por que que eu vou sujar minhas mãos inventando ela? Quem não suja as mãos nos defendendo, né, se torna automaticamente cúmplice desse sistema que tem na tecnologia, tem na violência política de gênero a sua tecnologia preferida. Muito obrigada. Foi uma resposta abrangente e triste, né? Posso te cortar um minutinho e fazer só um comentário? Claro. Muito rápido, eu prometo. Quando você faz a pergunta para a Manu, se ela já pensou em desistir, e aí, muito rápido, para você poder tocar lindamente como você está. Tem uma coisa que a gente tem percebido muito, assim, tipo, de verdade, que eu tiro mais ou menos por mim, desde que, né, aconteceu tudo da Mari. Esse termo que a Manu cita da Vilma Piedade, né, a dororidade, ela faz uma junção, assim, que é muito importante também com a própria Audre Lorde, que cita no Irmão Outside, que é, ela combina com a raiva. E aí, paralela a isso, a gente tem Bell Hooks do outro lado, que fala sobre o amor. Só que de todos esses, tanto a dor quanto o amor, né, e quanto a raiva, tem um termo especificamente, que é da Audre Lorde, que era a raiva, que em 2018, quando mataram a Marielle, eu acho que a minha família inteira só sentia raiva. Eu acho que tanto 2018 quanto 2019 foram os dois primeiros anos assim, de muita, muita, muita intensidade de raiva. E muitas vezes a gente pensou em desistir. E eu não sei se a Manu passa, sente, mas muito provavelmente sinta parecido com a gente, que é, cara, eles tiraram tudo da gente que a gente mais acreditava na política, que era minha irmã. A Marielle era ela era aquele símbolo que ela fez a gente voltar e ir para as ruas em 2016, sabe? A gente já ia um tempo, aí ficou um pouco parado e tal. Mas 2016, quando ela fala, vamos para a rua, minha mãe fazia campanha com a Marielle no colo. E a gente passeava e rodava aquilo tudo e se esforçava muito. Depois do trabalho, eu parcelei adesivo no meu cartão em 24 meses. Assim, eu paguei depois que já tinham matado a minha irmã. E eu te confesso que, pegando o gancho, essa coisa do desistir, quando eu olho para essas intelectuais negras, quando eu olho para essas mulheres que fazem política agora, tipo como Manu, como você, de diversas maneiras, já não só partidária, eu acho que eles tiraram tudo da gente quando eles tiraram a Mari. E eles tentaram tirar até o medo, sabe? Mas, assim, a gente já perdeu tanta coisa que eu acho que desistir, eu acho que nunca vai ser a palavra. Eu acho que não passa pelo nosso vocabulário não estar à frente de uma luta que a gente acredita, mas, ao mesmo tempo, a gente olha e pensa assim, pô, esse mundo melhor eu quero deixar, né? Para as crias, porque é isso, né? Bem, a Manu tem a menina, mas também já tinha uma pessoa que existia na vida dela com esse mesmo amor. Eu também, e aí tem essas duas meninas aqui, a gente passa. Será que a gente vai conseguir deixar um legado para elas? E aí, assim, é uma pergunta mesmo que eu até jogo para a Manu também. Como que a gente consegue deixar esse legado delas olharem para si mesmo e falar assim, não,
tem toda essa luta, eu também não quero desistir, porque tem esse histórico, a minha mãe era Manuela Dávila, sabe? Que fez isso, isso e isso. Tipo, a minha tia era Marielle, sei lá. E eu só consegui reconhecer esses sentimentos, Paty, lendo. Eu sempre fui muito apaixonada por livros, como vocês podem ver aqui atrás. Mas a leitura sobre coisas que me atravessaram, me fizeram ressignificar, essa palavra desistir, ela vira e mexe, fica presente, mas ela normalmente é engolida pela força que a gente tem tido de estar à frente, de acreditar em dias melhores, sabe? Não sei se isso também atravessa muito a mão dessa forma, mas eu queria só fazer um relato, porque essa palavra mexe muito comigo. Desculpa te interromper, perdão. Não, que isso, eu acho que é muito, muito importante o jeito que você está resumindo, né, de você, eles estão colocando no alvo o que é mais precioso, né, vocês perderam coisas que são as mais preciosas, então como é que você vai desistir? E isso que a Manuela falou sobre funcionar como um exemplo, né, olha o que acontece com uma mulher que ousa entrar na política, você quer passar por isso? Então esse efeito intimidação, né, que eu acho que de fato, infelizmente, talvez seja eficiente, né? Eu ia até perguntar para... Entende, Patrícia, que ele tem que ser eficiente, porque, assim, vê bem, é um risco real que nós corremos, né? Quando eu me elegi deputada a primeira vez, em 2006, só existia um parlamentar escoltado, que era o padre Luiz Couto, meu querido amigo da Paraíba. Todas as minhas amigas são escoltadas. Todas as minhas amigas são escoltadas. Certo? Eu decidi ficar no Brasil e eu tenho uma vida de uma pessoa absolutamente normal. Eu sou uma doutoranda, né? Eu vou no supermercado, eu pego a minha filha na escola todos os dias, não, porque agora meu marido está lá pegando, entende? Então, quando eles matam a Marielle, e antes disso, quando eles ameaçavam com armas o presidente Lula, e depois disso, quando inúmeras vezes nós flagramos eles, né, com as suas armas em debates, nos intimidando, isso era subestimado, ridículo. Tudo isso não tem um efeito disciplinador porque nós somos neuróticas. É um aviso real. E eu acho esse ideal de... Eu entendo muito o que a Aniele está falando e se eu não entendesse, eu não estava aqui, né? Se eu não estava vivendo a vida, né? Mas, assim, o ideal de herói é um ideal muito masculino. Eu não quero que as minhas amigas virem nome de rua como a Mari, como a Aniele não quer que eu vire, né? É a dor que faz isso com a gente, né? Então, esse ideal do herói, ele é um ideal masculino, né? Quando lançou Marighella, eu fiquei lá vendo o filme, depois eu falei com o Wagner Moura, eu falei, nossa, eu tô muito feliz que tu colocou uma frase no filme, uma frase. Porque tem uma frase muito famosa do Marighella, que é: eu não tive tempo para ter medo. E eu sempre, quando dou palestra, eu falo essa frase, falo, nossa, gente, eu devo ser uma desocupada, porque eu sinto muito medo, né? E eu venço meu medo todos os dias, né? Mas eu não me paraliso, mas eu sinto muito medo. Senti mais, né? Eu passei a eleição de 2018 com um carro militar estacionado na frente da minha casa, um deputado que foi cassado semana passada, mas naquele momento estava lá no auge da existência dele. Eu levava minha filha, meu enteado ia sozinho para a escola, tinha que passar por esse carro todo santo dia, ia de ônibus, né? Porque essa é a vida real de uma pessoa que vive a vida real, né? Que não anda escoltada. Então, por que eu estou querendo te dizer tudo isso? Para dizer que a gente precisa compreender que essa violência é real, né? E a gente precisa criar, como a Aniele sempre fala, não mecanismos. Estava falando da frase do Wagner, que no filme ele colocou o Marighella dizendo: eu sinto muito medo. Eu falei: opa, ele virou uma pessoa, né? Mas a gente precisa pegar esse medo que é real, a ameaça que é real. A Aniele está aqui, gente. A dona Marinette, 15 dias atrás, foi hostilizada orando pela filha dela. Esse é o Brasil que eu vivo. Dessa gente que é capaz de hostilizar uma mãe que está orando pela filha morta. Entendeu? Então, diante disso, o que a gente tem que fazer? Dizer não, não desistam? Não. A gente tem que dizer, nós vamos proteger vocês. Porque se a gente não proteger, minha filha não vira heroína. Vai criar a tua filha. Vai proteger a tua filha. Né? Então, porque a gente exige uma postura que não condiz com o que a gente entrega. Né? Então, as pessoas me falam assim, eu me dei conta que eu não te respondi objetivamente antes. Tu não pensa em desistir? Eu penso o tempo inteiro. Eu não estou lidando só com a minha vida, com a minha vaidade. Eu não tenho nenhuma vontade de ter poder. Nunca tive, desde menina.
Gente, menina, eu sou muito feliz, sem mais. Eu sou doutoranda, eu escrevo, eu me viro, eu trabalho, eu sou jornalista, eu estou ótima. Né? Não é sobre desistir de um espaço, né? Ou é de dizer o que vocês fazem para que a Aniele não desista, para que a Thalíria não desista. É justo exigir que a Thalíria, com uma filha de 1 ano, ande no carro blindado, que não dá para abrir o vidro e sentir o vento batendo na cara? É isso que a gente exige? Esse é o preço que a gente tem que pagar? Não. O Brasil precisa enfrentar protegendo essas mulheres. Essa é a frase que a Anne sempre diz. Estou cansada de ouvir gente dizendo que tem que eleger. Eu não quero eleger mais nenhuma amiga minha se não for para proteger. Eu não quero que elas passem pelo que eu passo. Eu não quero. Né? Eu quero eleger mais mulheres na política com o nosso compromisso social de que nós vamos proteger essas mulheres, de que nós não vamos permitir que elas vivam ameaçadas e de que essa violência seja ignorada, ridicularizada, tida como algo pequeno ou pessoal. Né? Porque não é. É uma violência que paralisa, que transforma, que faz com que as vidas dessas pessoas que querem ter vidas comuns e fazer política, né? A vida dessas pessoas seja radicalmente transformada. Sim. E concretamente, o que, que você, Aniele, e você, Manuela, vocês acham que dá para fazer ou deveria ser feito para proteger essas mulheres que resolvem conviver com o medo delas e ser políticas ou se candidatar? Mas assim, é isso que vocês estão dizendo, né? Não dá para você dizer vai ser herói, vai, né? Você tem que dar condições para as mulheres continuarem na política, né? E para aí muitas não vão querer, porque é absolutamente natural você ter o medo. O que, que é mais urgente? É mudança na lei? É mudança dentro dos partidos? É o que, que dá? O que vocês acham que deveria ser feito? Acho que podia começar com a Aniele. Só pegando um gancho da fala da Manu, assim, ela, quando ela traz essa coisa da escolta, né, é algo que me atravessa demais, porque hoje, por exemplo, a gente tem no Rio tanto vereadoras quanto deputadas que recebem escolta, carro blindado, segurança privada, e aí isso é uma coisa que me corta demais, porque eu fico pensando, caramba, teve que ser minha irmã, e até uma fala meio do lado emocional, até talvez um pouco egoísta, mas assim, cara, não poderia ter sido qualquer outra pessoa no mundo, não dizendo que eu desejo a morte de ninguém, mas sabe aquela coisa do tipo, pô, mesmo, poderia ter que ser a minha irmã, com 5 tiros na cabeça para que as pessoas, né, conseguissem ter agora aí segurança e etc e tal. Eu repito assim, Paty, eu acho que a Manu pode responder essa pergunta melhor do que eu, mas eu não vejo, eu, Aniele, hoje, assim, pessoalmente, eu não vejo o que poderia ser feito de mais concreto, porque a gente vive num sistema que, cara, é isso, né? Avião que cai, é uma vereadora que é assassinada no Rio de Janeiro, numa rua daquela, totalmente movimentada, 9:30 da noite. Então, assim, o que pode ser feito para que essas mulheres consigam, de fato, se sentir seguras e olhar e falarem, não, eu vou continuar aqui. Eu fico muito pensativa quando a gente para pensar em termos de concretude, porque é tão difícil você imaginar, por exemplo, a Ana, né, lá em Joinville. Como que a Ana... Não, filha, tá bom. Como tá que a Ana... mamar, né, minha? Ela tá mamando. Ela dando tchau. Eu fiquei imaginando, né, a Ana ter na casa dela... É alvejada, né? Tipo, e aí tem carro atingido. Então, eu não sei como que a gente vai parar e pensar. É segurança privada? A gente pode confiar, né, na polícia para fazer isso? Então, eu realmente eu fico muito na dúvida. A gente pode pensar em várias coisas, de várias maneiras e várias formas. Mas se vai ser aprovada, se vai ter a eficácia que a gente pensa, eu não sei. Acho que Manu pode falar... muito melhor do que eu, assim, mas eu queria muito que a gente tivesse, óbvio, um GT de proteção, tivesse, sei lá, acesso à segurança internacional, tivesse rota de fuga, para tudo além do que a gente já faz enquanto sociedade civil, mas que fosse de verdade isso dentro do governo mesmo, né? Tá estabelecido, tem leis para isso. Então... Sabe o que eu acho, Patrícia? A gente precisa de símbolos na vida, né? As leis existem com a ideia de punir quem comete os crimes, mas também de regular a ação social. Então, as pessoas sabem que determinadas coisas são crimes ou são práticas que não são reconhecidas como legais e legítimas e, por isso, elas não cometem. Então, ato 1, inaugural do fim desse ciclo, para que a gente não tenha que dizer para as mulheres não desistirem. A gente precisa saber quem mandou matar a Marielle. E essa pessoa precisa ser punida.
porque a gente vive num país que ridiculariza a morte dela e que ridiculariza a todas nós, né, pessoas que vivemos nesse país, quando não pune exemplarmente não só quem matou, mas quem mandou matar, né, que é um outro debate sobre a estrutura política que movimentou a execução de Marielle. Dois, a gente precisa caçar os mandatos dos parlamentares que usam os seus mandatos para proferir palavras racistas, misóginas, de ódio, de violência. Em 2013, eu pedi a cassação do Bolsonaro, eu fui ridicularizada. Me diziam assim, por racismo, né? Me diziam assim, ah, ele não vinga, deixa ele, está dando ibope para ele. Não, não era sobre isso, não era sobre isso. Era sobre o que o parlamento aceita. Era sobre qual é a nossa linha de corte. A vida funciona assim, qual é a nossa linha de corte? Né? Até onde a gente vai? Bom, isso aqui é aceitável, isso não é aceitável. Quando nós toleramos um homem que nem ele, assim quando nós toleramos os parlamentares que fazem piadas horrorosas da tribuna com parlamentares, que falam que a gente tem tesão, que nos chamam de mal amadas, qualquer coisa que o valha, que compartilham fake news, porque os grandes canais de legitimação das mentiras, e tu sabes bem disso, né, são canais de parlamentares da extrema-direita. Então, eles não têm um papel qualquer, não é todo mundo igual nesse jogo de distribuição de desinformação misógina a nosso respeito. Tem os legitimadores. Então, nós precisamos levá-los às comissões e conselhos de ética para mostrar que o parlamento brasileiro nos reconhece como cidadãs legítimas e não a eles. Porque cada vez que a gente silencia diante de um deles, a gente está dizendo, vai embora. E eu não tenho legitimidade para dizer, não vai. É sobre isso que a gente está falando. Porque é um pacto social. Tudo é pacto social. O nosso pacto social, até pouco tempo atrás, aceitava violência doméstica, até 2006. Nós fizemos um pacto social a partir da Lei Maria da Penha e dissemos, não, a gente tem um novo pacto aqui, a gente quer mudar a sociedade a partir desse pacto. Até hoje, nós não demos nenhum sinal no Congresso e nas câmaras, nas assembleias, dizendo que nós estamos ao lado das mulheres. Nenhum, né? Três, nós precisamos garantir que a legislação de violência política de gênero, nova legislação que criminaliza, que não é a ideal, né? É a que o Congresso brasileiro, no governo Bolsonaro, conseguiu produzir, que ela seja levada ao cabo. Eu lembro no debate final de rádio, que foi absolutamente constrangedor, né? A violência que eu sofri, que o jornalista me disse assim, eu não podia fazer nada, deputada, porque, veja bem, eu não posso interromper, porque a legislação me obriga a dar o tempo igual para as pessoas. Como assim? Então, se alguém tivesse utilizado esse tempo para defender a morte de alguém, podia? Né? Até aquele momento, não tinha tipificação do crime de violência política de gênero. Agora há. Ou seja, a pessoa que pratica isso em público está cometendo um crime. E não existe. A lei eleitoral não prevê que o tempo é equânime para crimes. Então, é preciso que seja dito o que é. É preciso que a imprensa diga o nome do que nós vivemos, né? Que não seja tratado como regra do jogo. A cobertura jornalística, claro que sempre tem uma coisa aqui, cúmplice, né? Eu sou uma mulher de esquerda, né? E ninguém estava muito afim que eu ganhasse a eleição, né? Tem outras questões que incidem sobre isso, né? Mas, assim, há uma certa cumplicidade, né? Até que a situação chegue ao limite, né? Até que a situação chegue ao limite, a gente fica ali fazendo de conta que aquilo não existe. Então, é preciso que todos tomem aquela dor que é individual. Eu repito, eu não estou no lugar da Danielle. Só ela sente a dor de ter perdido a irmã. Né? Então, parem de achar que vocês sabem o que é. Eu não estou, não sei o que é. Né? Eu consigo entender exatamente a sensação que ela fala de podia ser qualquer pessoa do mundo, precisava ser a minha irmã. Né? É um sentimento que é só dela, foi a pessoa que ela cresceu junto. Irmãos são as pessoas que a gente divide todas as memórias da nossa vida. É sobre isso que a gente está falando. Né? Então, a gente precisa dizer, essa dor é só tua, Niel, mas acertar as contas sobre isso é um pacto da sociedade. E eu acho que esse é um bom começo, são três passos, né? A justiça punir quem matou Marielle, o parlamento se posicionar e a gente fazer valer a nova lei que tipifica violência política de gênero. Uhum. Você acha, Niel, 4 anos depois do assassinato da Marielle e do Anderson, não tem nem sinal de uma solução. O que isso diz sobre a impunidade em relação à violência política, especialmente contra mulheres? Acho que por parte, né, gente? Festa das crias, tá vendo? E, bom, é isso. Live de mãe acontece isso. Daqui a pouco ela volta.
Mas eu acho, Paty, que tem vários pontos aí importantes, né? Acho que um do principal que eu olho e penso, caramba, sabe? Mostra essa fragilidade da democracia, né? A lentidão do Brasil de resolver algumas coisas. E aí eu falando assim, tipo, muito mesmo, com muito respeito, né? É, eu sempre falo, eu nunca quis, acho que ninguém da minha família quis colocar a Mari num pedestal de falar assim, ah, tem que resolver esse crime porque era Marielle. Não, jamais. A gente sabe o país que a gente vive, a gente sabe que não é tão fácil assim, que não é tão simples, que demora, que alguns a gente nunca descobre, não sei se esse vai ser o caso da Marielle. Mas tem uma coisa que eu acho que é, para além dela estar... Tá... Para além... Vem, filha, vem cá. Para além dela estar ali no exercício da função... Desculpa, gente... Para além dela estar no exercício da função e a gente não ter nenhum tipo de ameaça à Marielle, porque era isso, a gente já foi, né, quantas e quantas vezes falado, diferente de outras pessoas que viviam sendo ameaçadas, não havia, mas eu acho que isso é um clássico exemplo dessa fragilidade mesmo, assim, da falta de cuidado, da falta de proteção, é, desses próximos passos que a gente está aqui debatendo, que quem sabe, né, é, eu espero realmente que não aconteça isso com nenhuma outra candidata, independente de partido ou não. Porque isso é um outro ponto, assim. As pessoas costumam muito falar, pra atacar a gente, falar assim, ah, tá, só defende porque é de esquerda, né? Não, pelo contrário, sabe? Nenhum tipo de violência tem que ser tolerado. Eu acho que esse crime da Marielle, ele é o ápice da violência política e que a gente não quer ver se repetir em nenhum outro lugar do mundo, assim. Então, eu sinto muito quando eu olho para as investigações e falo, ah, interferências. Ah, e aí, vamos federalizar ou não vamos? Ah, a fulano está querendo meter a mão na Polícia Federal. Ah, e agora mudou de novo, já é o quinto delegado, não sei o quê, não sei o quê. É muito preocupante, mas eu sempre faço uma fala que é, cara, que seja uma mudança para o melhor, que seja para dar mais um passo, sabe? Que seja para descobrir alguma coisa. A gente demorou, Paty, 4 anos para se reunir com o governador. Porque, assim, a gente se reuniu com o Witzel, foi preso, né? E aí também não tinha o que falar, não tinha o que falar. Ele sentou ali para falar, estamos trabalhando. Era isso. A gente se reuniu agora com o Cláudio Castro para falar, eu tenho muito interesse. Aí você pega um governador que começa falando assim... É, estamos, eu espero que vocês tenham a certeza de que ninguém aqui nessa mesa tem mais interesse de descobrir esse crime do que eu. É te assustar, né? Porque aí você olha e fala assim, peraí, você está falando com a mãe, com a filha, né, com a irmã, com a companheira. Cara, é inadmissível uma fala dessa, mas que a gente está ali na expectativa de que alguma coisa saia, de quem mandou principalmente, a gente sabe. Agora, será que a gente vai saber esse ano? Quando acabar esse governo, daqui a 5 anos, eu não sei. Mas eu espero que a gente consiga, sim, dar algum passo, né? Tipo, tem coisa sendo feita? Claro que tem. Temos 2 cidadãos ali presos, né? Esperando júri. Mas para além disso, né? Assim, como que não tinha uma câmera funcionando? Como que a gente tem tantas perguntas sem respostas 4 anos depois e a gente segue nessa incerteza de que se vai ter ou não resposta? Sinto muito, é tudo, além de tudo, é tudo completamente surreal, né? Imagina essa reunião, o governador dizendo para você, para a irmã, para a companheira, para a mãe. É... Você tocou num ponto importante, Aniele, que é a orientação ideológica. Eu queria aproveitar esse gancho e perguntar para a deputada. Existe uma diferença na violência política de gênero em relação à ideologia? Uma coisa mais de esquerda, mais de direita, ou... Não é, a gente não tem como dizer isso, é uma coisa que acontece em todas as vertentes ideológicas. Olha, Patrícia, eu gosto muito dessa ideia, né, de que o machismo ele pode atingir todas as mulheres, óbvio, né? Mas a misoginia atinge particularmente as mulheres que são inimigas do sistema político ou de um determinado conjunto, né, de valores que sustentam esse sistema político. Então, não atinge igualmente a todas as mulheres, né? Atinge sobretudo as mulheres de esquerda,
pode atingir mulheres de direita? Pode. Em quais situações? Nas situações em que elas estão conflitadas com esses mesmos homens, que são os nossos inimigos. É o caso, por exemplo, da deputada Joyce Hausmann. Né? Uma semana antes delas ter o filho vítima de ameaças, se eu não me equivoco, foi isso que aconteceu, eu participei de um podcast com ela, com duas amigas nossas, inclusive, com a Marnella Miklos, né? Em que ela dizia assim, não existe isso de machismo no parlamento, vai lá e te banca. Né? E eu dizia, poxa, eu sou alguém que só cheguei ali, né? E sempre cheguei com estrondosas votações, porque eu sempre fui lá e me banquei. Não é sobre se bancar o debate, né? Então, não atinge igualmente todo mundo. Existe uma outra questão, que é o aumento... Existe uma extrema-direita que exista dissociada do que é misoginia? Eu não acredito nisso, né? Eu acho que uma das questões fundamentais da extrema-direita é justamente o ódio às mulheres, né? E o ódio à possibilidade de mudança que essas mulheres que enfrentam o sistema representam, né? Então, é uma batalha, né, para manutenção de um status quo que nós, de fato, queremos destruir. Porque se nós queremos uma política popular, uma política representativa, em que nós sejamos 50%, sim, algo há, é uma matemática que não fecha, né? Não tem como dois corpos ocuparem o mesmo lugar. Então, para nós estarmos, para os negros e negras, tá? Esses homens que nos odeiam precisam sair, né? Então, de fato, eles defendem uma lógica de operação política, um espaço político, interesses próprios. E nós, as mulheres que os enfrentamos, defendemos uma outra política. Então, te respondendo, não atinge igualmente a todas, pode igualmente pode, né? Mas não é a regra. Isso não significa que elas não possam, que elas não sofram machismo nos seus partidos, né? Só que não é disso que nós estamos falando. Nós não estamos falando de machismo, né? Nós estamos falando de violência política de gênero sustentada pela misoginia. Não sei se você quer acrescentar alguma coisa, Nelly. Você vê isso como uma coisa mais direcionada a políticas mulheres de esquerda do que de direita? Como é que isso, quais são as nuances disso? Ou não, vejo super. Não, concordo super com a Manu, me senti super contemplada. Eu acho que é reforçar, porque assim, quando a gente está lidando com um governo que é eleito baseado em fake news, um governo que dissemina ódio à torta e à direita, né? Então, assim, vai e fala, agride a gente muitas vezes, e aí eu trago muito para o lado pessoal, Paty, que é. Teve um vereador, por exemplo, de São Paulo, que ele começou no Twitter a me xingar. Xingar mesmo, assim. Ele foi lá, xingou, mandou DM, mandou um monte de coisa. Aí depois ele começou a comparar eu e minha irmã. Depois ele cita, inclusive, que eu tinha sido mandada embora, né, de um colégio. Porque eu fui realmente mandada embora de alguns colégios por ser irmã da Marielle. E aí ele pega isso e pega algumas falas e fala, doutrinadora, não sei o quê, aquelas coisas todas. E aí entra uma mulher de direita para botar mais lenha na fogueira, né? E aí ficam os dois me xingando, sendo que outras pessoas de direita fazem coisas muito bizarramente piores do que aquilo, digamos assim, né? Comparando, que eu acho que nem tinha que comparar, mas já comparando. E nunca eles iriam apontar aquele dedo ali. Mas eu acho que é tudo um grande combo, né? Porque se você elege todo mundo que acredita naquela pessoa, que legitima ódio, legitima crime, legitima fake news, legitima arma, matar, etc., preconceito e qualquer outra coisa, é óbvio que não serão as mulheres que estão ali aliadas a eles que serão, né, mais atacadas. Então, acho que eu faço cor a Manu e eu acho que é um exemplo clássico que a gente tem visto e sentido na pele, eu diria, né, que é pior. Sim. Vieram umas perguntas aqui do pessoal que está assistindo vocês, eu queria começar fazendo, não sei quem que vai querer responder, se você, Manu, ou você, Aniele. Uma primeira pergunta que tem aqui é: o que papel os partidos políticos têm ou deveriam ter no combate à violência contra as mulheres na política? A gente falou bastante de legislação, de símbolos, e os próprios partidos, será que eles estão conscientes disso? Eles fazem o suficiente? Pode começar. Eu acho que tão consciente, sim, acho que talvez agora mais consciente do que nunca, mas eu ia trazer um ponto que é, na pesquisa de 2020, alguns dos partidos que as mulheres citaram, né,
demoraram um pouco para agir em relação ao cuidado com essas parlamentares. Às vezes eles enxergam, sabem que corre risco, sabem que tem que estar, né, cuidando, enfim. Mas, ao mesmo tempo, não agem propriamente dito para falar assim, não, vamos lá, vamos fazer e vamos proteger. Eu acho que hoje existe já uma pauta maior em relação a esse combate contra a violência política contra essas mulheres, mas eu ainda sinto falta disso ser publicizado, sabe? Tipo, pelos dirigentes dos partidos, mas estar ali destacado, falar, olha, isso aqui vai ser algo que a gente vai estar pensando, combatendo. Eu acho que ainda falta um pouco e pode melhorar. E isso estou falando assim, para os partidos que a gente tem mais contato e tal, né? Agora, no geral, eu temo muito, né? E eu acho que vai ter que ser um trabalho muito incrível ali de fiscalização, que é quando a gente fala de fundo, né, eleitoral, aquela coisa do dinheiro para as mulheres, de cota, como que a gente vai conseguir fiscalizar? E aí eu tenho muito medo de como essas mulheres vão passar por alguns tipos de violência ali dentro desse espaço onde elas deveriam se sentir seguras, né? Mas eu acho que a gente deu alguns passos, sim, Paty. Eu acho que foi a Catarina, eu estava até olhando aqui também os chats, as perguntas. Eu acho que a gente deu alguns passos, a gente precisa evoluir mais. A gente precisa, assim, de que olhem e pensem, não, isso aqui tem que ter mais cuidado, tem que ter mais cautela. Então, vamos pensar nessa segurança, né? Agora, a gente tá, eu estava no evento do Lula antes da gente chegar aqui, que está acontecendo na UERJ, e eu estava muito preocupada com a segurança, não só dele, mas de todos os deputados e deputadas que estavam adentrando na UERJ, porque a UERJ era muito aberta, né? Então, quando a gente pensa assim, tipo, não só dos partidos, mas também de todo mundo que estava ali, estava a Dilma, tem tantas outras pessoas, tipo o Freixo, para lá. Então, eu olhava e pensava, gente, essa segurança aqui, esse negócio hoje tá, eu não sei se eu estou muito segura, meio atenta. E aí eu vi dirigentes dos partidos mesmo, tipo assim, chamando, trazendo. Então, acho que agora tem mais um olhar mais cuidadoso. E eu acho que a gente vai precisar cada vez mais estar mais atentos, né? Estarmos mais atentos. É impressionante como você se dá conta, assim. Agora é uma coisa que você observa, né? Que eu acho que era muito, uma... Muito, Patrícia. Muito, assim. Eu ando assustada, né? Eu já fui perseguida, né? Já tive, assim, algumas coisas meio esquisitas acontecendo. Então, para onde eu for, eu penso. Isso aqui vai ser a rota de fuga? Não centro de costas. Então, tem algumas coisas assim que a gente fica um pouco meio que neurótica, eu diria, né? A palavra, não sei se é isso, mas... Não, não é neurótica, é real, né? Que um dia eu falei para minha terapeuta, falei, nossa, às vezes eu tenho medo de ter pânico, né? A doença, né? Ela falou, deixa eu te falar, a síndrome do pânico é quando alguém não tem razão para ter medo e tem medo. Tu tem razão para ter medo. Então, se tu sentir medo, fica tranquilo, que não é doença, é real. Né? Então, tu não é neurótica, né? Neurose seria se tu não tivesse nenhuma razão para sentir medo e sentisse medo na rua, sobretudo no Rio, né? Onde a impunidade, né? Corre solta com relação a esse ato bárbaro que aconteceu com a Marielle. Eu sou menos otimista que a Aniele, tá? Acho que sim. Os partidos se deram conta, porque as mulheres se deram conta. Nós temos um instrumento de regulação social hoje que chama-se Movimento de Mulheres. As mulheres não permitem mais que determinadas violências aconteçam conosco. Então, por exemplo, Patrícia, no episódio do Roda Viva comigo, quando eu saí com a sensação de que tinha sido mais um dos programas que eu participei desde os meus 22 anos. Mais um programa em que tentaram me destruir e que eu consegui sobreviver, como se fosse uma luta, né, ou um jogo de futebol que ficou no 1-1. E aí, quando eu saí, as pessoas me telefonavam muito, né? Tá bem mesmo? Tá te sentindo bem? Eu tava exausta, como eu sempre saí de qualquer entrevista que eu dei, né? E eu me dei conta, eu tô falando isso para tentar te falar desse instrumento de regulação social, né? E aí, eu me dei conta que não era a primeira vez que eu tava vivendo aquilo, mas era a primeira vez que as mulheres tinham tanta consciência sobre o que eu tava vivendo. Ou seja, de que eu não era mais burra, mas que eu era interrompida. Né, de que as pessoas tentavam explicar aquilo que eu estava dizendo, que são formas de violência política também, né, tem a ver com o nosso debate. Então, assim, todos se deram conta porque as mulheres exercem esse papel de regulação social sobre a violência que nós sofremos. Porém, nós só teremos resultado quando não formos nós a nos defender. Eu quero que os homens falem sobre a violência que eu sofro, certo?
Eu quero que não seja eu e a Aniele defendendo a Talíria, ou a Bren, ou a Maria do Rosário. Né? Eu quero que isso seja um assunto da mais alta importância dos partidos, como é ganhar voto na eleição. Né? Então, sim, há um avanço tremendo, só que esse avanço ele ainda se dá na casa da consciência das mulheres. Né? Quando eu comecei a sofrer os ataques aqui em Porto Alegre, quem fez um abaixo-assinado para me proteger foi a Maria do Rosário. Não foram os partidos políticos. Foi ela que me ligou no outro dia de manhã. Eu constrangida por estar vivendo aquilo. Entende? Então, por que isso? Né? Por que quem denunciou a violência foi uma outra mulher? Talvez porque ela sabe como é ser vítima disso, mas a gente precisa viver tudo para se dar conta? Né? Então, avançou muito, dramaticamente, né? Não é mais como era. Né? Eu uma vez tentei escrever um livro, esse livro sobre feminismo, que é o Por Que Lutamos. O início dele, Patrícia, era com as matérias jornalísticas a meu respeito. E aí, como fazia muito tempo, eu falei assim, cara, não vou fazer isso com as jornalistas, não vou. Porque elas têm o direito de ter mudado. E eu sei que a maior parte delas mudou, porque a consciência não é uma coisa estática, né? Mas se... Bom, a Estué fez uma matéria de 2 páginas inteiras, com o título aberto nas 2 páginas, Manu, vírgula, a sedutora. Quando eu assumi meu namoro com meu querido amigo Eduardo Cardoso. Hoje está até comum os deputados namorarem lá, na época não era. A Estué deu uma matéria de 2 páginas, assim. Entendeu? Alguém assinou, né? Então eu falei, não. Deixa isso para lá, porque a sociedade mudou. E as mulheres controlam muito mais isso. Mas os partidos ainda menos do que deveriam. Vê bem, não é exatamente sobre gênero, mas é. Quando o Jean saiu do país, muita gente acha que ele saiu por frescura, por fraqueza. Né? As pessoas não percebem o que é viver a vida que ele vive. Né? O que é, como ele me disse um dia, eu sei exatamente, a pessoa vir na tua direção e tu achar que ela tá sorrindo, isso é pra te agredir fisicamente, né? Porque a gente não é uma pessoa que pode passar despercebida, né? Eu não ando na rua e as pessoas não sabem quem eu sou. Poxa, na minha cidade, sei lá, as pesquisas mostram 97% das pessoas sabem quem eu sou, ou seja, basta ser discreto. Hã? Meu marido até brincava na pandemia, a pandemia mudou pouco os nossos hábitos. Porque, né? No auge do bolsonarismo, que foi antes da pandemia, que restaurante eu podia ir? Né? Para quê? Para ser... Porque não é que eu não fosse, mas eu iria para me submeter a isso, então eu tinha que pensar. Teve um dia que eu tive que dizer para minha família, gente, se deem conta, vocês marcam todas as reuniões familiares num restaurante que eu tenho medo de ir. Eu não tenho mais condições de participar dos encontros da nossa família. Tive que dizer para minha mãe, quem marcava o encontro era meu avô, que tem 96 anos. Entendeu? Ela teve que dizer pro meu avô, pai, olha só, sabe aquele restaurante que tu vai, que é do lado da tua casa, por isso que tu vai? A Manuela não consegue mais ir porque ela tem medo. Entende? Então assim, te deram conta? Pouquinho ainda, Anne. Falta muito. Eu acho, pouquinho. Por exemplo, acho que passos pequenos. E aí eu fico ouvindo a Manu falar, tem essa coisa não só do medo do restaurante, mas, por exemplo, quando você tem a filha, né? Que tem, por exemplo, essa ameaça, essa coisa do... Né, que a gente não gosta nem de repetir. Mas a sua filha gosta de frequentar balé, ginástica, e você quer levar. Aí tem a reunião do pai, que você vai super animada, assim. Então, eu passei por isso com a Maria também. É muito, muito difícil. Eu sou a pessoa que joga vôlei. Eu jogo vôlei desde 8 anos. É maravilhosa, até posta foto para humilhar todo mundo que não sabe da manchete. Amiga, eu assim, é onde eu me sinto melhor, assim, é onde eu fico. Eu sou eu, onde eu brinco. Eu tenho amigas de 8, 9 anos de idade, que até hoje jogam vôlei comigo, assim, todas, né, escolheram seus caminhos, tá, mas a gente se reencontra. E aí a gente está na praia. Até uma vez o Pedro passou e brincou comigo, viu, jogando e tal, mas aí você tá na praia e do nada a pessoa te xinga, sabe? Aí do nada a pessoa aponta e fala, ou xinga Mari. O que era mais comum era alguém me reconhecer e falar, você é irmã daquela feminista de não sei o quê, aquela macaca, aquela... E é muito difícil. Aí a gente pensa, Paty, já pegando um gancho pra falar da Manu e para o menino também tinha perguntado aqui, acho que era Breno o nome dele, que é, se a gente passa isso... Né? Eu, particularmente, falando por mim agora, eu não sou candidata a nada ainda.
E aí, quando você passa por isso, sem estar concorrendo a um cargo público, sendo só a irmã da Marielle, o só, entre aspas, acho que é um pouco do que a gente vai passar, já tem passado, na verdade, do que vai ser esse 2022. Eu acho que, para além disso, né, como que a gente consegue também... É isso, ir no restaurante que a minha mãe também ama. Eu falo para minha mãe, a última vez que a gente foi lá, teve uma fala muito grosseira com a minha mãe, inclusive, um dos que ela mais amava, que a gente ia muito com a Marielle, e a gente nunca mais pisou, porque era a fala do tipo assim, ah, tá, agora vocês estão ricos, né, porque mataram a Marielle e aí estão se dando bem e tal, né, e não sabia nem quem estavam falando, né, agora você tá eleita, por exemplo. Então, assim, é muito difícil conviver com algumas coisas nesse pós-assassinato da Marielle, mas também, para além disso, é olhar para as minhas filhas, assim, e pensar, né, caramba, e aí eu vou, eu levo ela para o balé, eu vou na reunião, não vou? E eu sei que a Manu deve passar exatamente por isso. Então, eu tenho medo, mas a gente, acho que não tem frase melhor, né, do que a Manu usou, assim, mas para além disso, acho que a gente convive com esse medo e vai vivendo, né, não tem jeito. Vocês acham que, assim, além dessa... Você tem um pouquinho de otimismo de que teve uma conscientização dentro dos partidos, ok, talvez muito mais entre as mulheres, entre as jornalistas, com a graça de Deus, acho que estamos errando menos nesse sentido, mas que ainda falta muito, né? E para as pessoas normais, que não são políticos, que não são jornalistas, como é que cada uma das pessoas pode ajudar a combater essa violência contra... mulheres na política? O que cada um pode fazer? Patrícia, só para dizer, eu sempre falo das jornalistas, né? Porque com os jornalistas homens, se eles não tivessem mudado, eu também não estaria me importando, mas com as mulheres eu ainda tenho esse senso de proteção e essa ideia de que todas nós mudamos muito nos últimos anos. Não, mas eu adorei a crítica. A crítica é completamente... Uma mudança social, uma mudança coletiva. Eu vivi, né? Claro. Certamente tu viveste, enfim. Mas vamos lá. Eu acho que as pessoas comuns vivem a mesma divisão que nós vivemos nos partidos. E eu falo isso como alguém que acompanha pesquisas há muito tempo, como alguém que é submetida às pesquisas, né? Quantitativas e qualitativas. As mulheres percebem exatamente a violência que nós vivemos, né? Não por nada, se as mulheres tivessem votado sozinhas para presidente, o resultado seria outro, para prefeita de Porto Alegre seria outro, né? É a maior divisão histórica no voto de homens e mulheres desde 1989. Os homens não. Né? Aqui não estou falando de... Não pensem na exceção, gente. Toda vez que eu falo, alguém fala assim, mas na minha casa também não, meu marido é maravilhoso, por isso que eu sou casada com ele, marido Daniel é maravilhoso. Não está falando de exceção, está falando de regra, né? De percentual, né? De volume de pessoas. Então, justamente por essa regulação social das mulheres, essa regulação não é partidária, né? Ela é social. As mulheres, assim, a gente avaliava isso nas pesquisas, as mulheres diziam assim, o pessoal fala que a Manuela é braba, não é que ela é braba, fica um dia inteiro avacalhando com ela, tem que responder mesmo. Então, assim, claro, porque antes eu passava por quê? Por histérica, né? Ah, mania de perseguição, né? Então, os homens não, né? Os homens em menor volume. Então, acho que a sociedade tem essa mesma divisão. O Breno pergunta, como vai ser 2022? Vai ser muito difícil, né? Muito difícil. Eu achava, Breno, equivocadamente, que 2018 tinha sido o fundo do poço. Essa foi uma das razões para eu disputar as eleições de 2020. As pessoas me perguntavam assim, tu acha que tu tem saúde emocional depois de tudo que tu viveu de fake news, de desinformação e oito, de outro? Não. E eu falava assim, nossa, o problema não é esse, porque óbvio que tu tá, nossa, tu tem contra o Bolsonaro, uma eleição local vai ser muito menos pior. E não é verdade, né? Porque a desinformação, a violência, ela não começa do zero, ela começa de onde parou. Existe um acúmulo de destruição na nossa imagem, que ele é reativado e parte dali. Vejam que só aventaram a possibilidade de eu concorrer, né? Que nas últimas 3 semanas, num dia, a Carla Zambelli publicou a foto minha grávida, no outro dia, o Bolsonaro, himself, né? Utilizou as redes dele para me atacar, e na outra semana, o velho da van, né? Que está cheio de problema com a justiça para resolver, mas gastou tempo para me atacar. Então, 3 players muito grandes das redes, como 3 distribuidores de notícias, né? De desinformação, como tu sabe, Patrícia. Então, assim, vai começar da onde parou. 22 vai começar da onde parou 20. O que, que a gente tem que fazer? A gente precisa conversar com as pessoas abertamente nos territórios sobre isso. A gente não pode primeiro ser pautado por eles e, ao mesmo tempo, deixar de falar
de defender quem é vítima do ataque. Né? É sobre isso, senão vira o que a gente tem vivido até agora. Porque essa é a armadilha, né, Aniele? Eu sei que vocês devem lidar com isso. De um lado, quando eles atacam a memória da Marielle, eles ficam assim, poxa, eu vou cair no papo deles. Né? Hoje, por exemplo, eu vivi esse dilema, porque teve uma pessoa que publicou, um candidato a governo, um secretário do Zema em Minas, publicou uma foto da Dilma cheia de soco. Vocês viram isso? Um negócio deplorável. Aí eu pensei assim, cara, como é que eu vou falar sobre isso sem reproduzir essa imagem da Dilma? Então, tem um lado que é como é que eu não defendo isso? Como é que eu não abordo isso? Como é que eu não enfrento isso? Esse é o dilema, né? Que é o dilema que a gente vai precisar saber equilibrar na eleição. Se você não falar nada, você normaliza, né? Assim, de um lado, você não quer amplificar, mas se você não falar nada, você passou a ficar normal, né? Então, é um dilema mesmo. É um dilema. Por isso que as instituições são tão importantes, Patrícia, sabe? Porque a Aniele não deveria ter sido submetida a reunir com o Witzel, porque na hora que ele quebrou a placa da Marielle, ele devia ter recebido um repúdio formal do Tribunal Eleitoral, de todas as autoridades. É porque ele não era para ele ser governador. Assim como o Bolsonaro não podia ter chegado a candidato a presidente, porque tem um histórico que já poderia ser passível de punição. Então, assim, não pode caber a mim ter que enfrentar essa violência contra a Dilma. É preciso que as instituições digam não. Olha aqui, meu amigo, isso aqui não vai ficar no Facebook. Isso é violência política de gênero. Porque senão a gente fica no dilema. Volta para aquela tua pergunta lá de trás. Como fazer? É o papel das instituições como balizadora do comportamento social. Aniele, não sei se você queria falar um pouco como é que você está vendo 2022, qual que é o teu nível de... Nossa, extremamente preocupante, assim, eu acho que se tem alguma coisa que a gente tem tanto debatido na família é sobre como vai ser esse outubro, né? A Manu, quando ela cita a Dilma, né, nossa, eu lembro exatamente da minha mãe, da Mari, naquele dia... E como que a gente estava conversando, e o quanto que essa mulher também sofreu e ainda sofre algumas coisas, né? E lá no Chile, por exemplo, na posse do Boric, foi muito lindo ver as pessoas internacionalmente falando com ela, né? Olha, presidenta, foi golpe, sabe? E abraçando e cuidando da Dilma. E aí você pensa, né? A mulher está aí ainda, né? Com todos os seus anos de experiência de vida, de política, segue firme ali, enfrentando e falando. Toda vez que chega próximo a tem eleição, ou, sei lá, aquele cidadão que está lá, né, ocupando esse cargo que não deveria estar, faz alguma coisa, as pessoas começam normalmente a cavar histórias. Aí tem a foto da Marielle, que não é a Marielle, né? Aí começa, fulano sentado no colo do traficante que é marido. Inúmeras piadas com a foto da Mari, com os tiros na cabeça. Eu já recebi. A gente denuncia isso diariamente. E aí, agora, nessas últimas, sei lá, nos últimos dias, voltaram com fake news de que, né, de que o partido tinha feito não sei o quê, de que ela era financiada por não sei quem. Eu não vejo melhora, Paty, assim. Eu não vejo... Eu acho que mesmo que a gente se livre dele, vai ter ainda um movimento de pessoas que vão continuar fazendo o que fazem e achando que estão corretas. Vão continuar enganando as tiazinhas do WhatsApp ou vão continuar editando vídeo, como teve esse caso agora aqui do vereador no Rio de Janeiro, né, que faz tanta coisa, foi um dos mais votados e agora a gente está percebendo que não era tudo aquilo que era falado. Então, eu não sei, mas se tem uma coisa, Paty e Manu, que eu tenho falado e sempre bato na mesma tecla para quem é próximo, para quem não é, quando eu vou fazer palestra ou fazer alguma fala que é sobre a empatia. Quando eu chego em lugares que normalmente não são majoritariamente de esquerda, eu já começo meio que falando isso para meio que quebrar. Eu passei por uma situação em São Paulo, até com o Major Olímpio, né, que faleceu, foi inclusive com ele. Ele chega, quando eu termino a minha fala, ele se levanta e começa a gritar, falando que era um absurdo que eu estava ali falando, defendendo mulheres negras, defendendo a esquerda, aquele lixo, não sei o quê, não sei o quê. E aí eu, muito educadamente, falei, olha, eu queria que o senhor tivesse um pouco mais de empatia comigo. Eu não estou aqui atacando o senhor, não estou aqui falando que eu sou a favor ou contra. E até esse passo maduro que é, a gente aprende na dor, porque a minha vontade mesmo era
xingar, ou era revidar, ou era sair dali e falar. E eu estava grávida ainda, estava grávida da Eloá, que eu tinha acabado de descobrir, estava com descolamento, inclusive, não era nem para estar ali, mas já tinha marcado, então eu fui. E aquilo foi muito agressivo para mim. Quando eu penso isso, 2019, sabe? Próximo a 2020, tinha eleição e as pessoas atacando a gente. Como é que vai ser 2022? Eu acho que vai ser preocupante. Eu acho que a gente tem que estar atentos, né? Tem que estar ali com cautela, mas pedindo empatia, até para o diálogo. A gente perde um pouco a paciência às vezes, mas eu já começo falando assim, tem empatia, vamos conversar? Quer falar comigo? Então vamos sentar aqui com respeito, sem xingar a minha irmã. E aí sim, eu parto para um diálogo. Acho que vai ser um pouco, talvez, nesse nível. Um plano maravilhoso. Não é absolutamente louco, hein, Patrícia, que a gente tenha que pedir empatia para alguém que perdeu alguém querido, gente, porque, em geral, a empatia é sobre assim, olha, gente, vocês me eu vou ausentar da live. Ok, vocês não têm obrigação de saber que eu estou cansada, né? Isso é uma relação empática. Agora, quando a Daniela relata que ela tem que retroceder, não é uma perda, assim, é uma perda civilizatória, porque ninguém tem o direito, nem na guerra isso acontece, certo? Eu sempre dizia isso para as pessoas, gente, eu falo, hoje ainda estava o meu professor de inglês rindo de mim, falou, nossa, teu cristianismo é muito elevado, porque era outro assunto, mas é um valor cristão que a gente compartilha entre nós enquanto sociedade, né? Essa ideia de que a morte é absolutamente violenta e que a gente precisa ter solidariedade com aquela pessoa, isso não precisava ser dito, né? Então, assim, é algo, para mim, me choca toda vez. E até essas coisas a gente foi naturalizando, sabe? De que a família da Marielle precisa se explicar. Pelo amor de Deus, quem precisa se explicar quem matou a Marielle, né? Por favor, me deixa me ver a minha dor, o luto. Nem o luto é respeitado, né? Então, é algo que mostra exatamente a dimensão do país que a gente se tornou, né, nesses últimos anos, com esses políticos que têm na violência a modo de operação política mesmo, né? Sim, é exatamente. Você ter que explicar a necessidade de empatia com a família da Marielle é, de fato, mostra onde estamos. É, gente, foi maravilhoso. Acho que a gente aprendeu muito com vocês. É, a Heloísa agora acho que vai falar umas palavras para agradecer e para encerrar. Queria agradecer também todo mundo que mandou perguntas. Eu acho que todo mundo, todos nós, foi um privilégio ouvir vocês, Daniele e Manuela, muito obrigada. Agora é com a Elo. Não sei se a Heloísa já está por aí. Já. Obrigada. Queria, em nome da Open Society Foundations, agradecer novamente, realmente, a Daniela e a Manuela e a Patrícia pela conversa hoje e por tudo que compartilharam e pelas filhas que também compartilharam, as mães. É, nós atuamos em defesa da democracia e da maior participação de mulheres na política no Brasil e em outros países. Apoiamos projetos, organizações e pessoas promovendo a igualdade e a justiça racial e justo por isso realizamos esse debate tão importante hoje. Sabemos que poderemos falar muito mais sobre esse assunto e vai ter muito mais para falar sobre esse assunto esse ano, mas por hoje nosso tempo se encerrou. Então fiquem de olho nas nossas redes para saber mais sobre as causas que apoiamos e espero que a gente se encontre em breve em mais um Papo Aberto.